Fala pessoal, tudo bem? Meu nome é Paulo. Olha só, sou aluno do professor Lucas, onde aprendi muita coisa dentro do curso. Comprei o curso da CPA 20, né? Estudei com a 20, passei na 10 e na 20, né? Na quarta fiz a 10, passei na 20. Na sexta-feira fiz a 20, também passei. Um curso bem bacana, bem dinâmico, né? Tinha comprado já outros cursos, tive a reprovação, né? Então assim, o curso é bem dinâmico, bem trabalhado mesmo, você consegue compreender muito bem. Inclusive, aprendi tudo o que é CDB, LCI, LCA, produtos de investimentos, fundos de investimentos, ações, derivativos, tudo bem simples, bem explicado. Você consegue fazer aí, né, o entendimento, o conhecimento da matéria em poucos dias. Inclusive, eu estudei 20 dias com o curso. Já obtive minha certificação, estou trabalhando também, não trabalhava, né, em nenhuma instituição financeira. Atualmente estou trabalhando no Itaú como agente de negócio, muito bom, vale muito a pena. E acredite que um dia chega, viu, a certificação. Boa tarde, Lucas, tudo bom? Estou passando aqui para agradecer todo o apoio que vocês, estagiário, me deram durante a caminhada. E para anunciar que eu sou uma das mais novas CEAs. E que graças a você e toda a sua equipe eu consegui. Foram meses de estudo, mas deu tudo certo no final e realmente a vista aqui de cima é muito melhor. Então eu só tenho a agradecer por tudo e dizer que o seu curso foi fundamental para isso e que realmente é muito aderente e que tinha questões realmente muito parecidas na prova e que teu método é sensacional. Obrigada por tudo! Olá, meu nome é Edmilson, estou passando aqui para dizer a vocês como foi que eu consegui passar aí na CPA 20 da Anbima. Fiz o curso com o professor Lucas Silva, estudei mais ou menos um mês e 15 dias, uma hora por dia, uma hora e meia, e consegui ser aprovado na prova, certo? Então todas as dicas que ele passa são muito importantes, principalmente quando ele nos ensina a matéria, em vez de fazer com que nós decoremos, foi muito importante para a prova. Então o que eu tenho a dizer a vocês é que estudem, se dediquem, que o sucesso é garantido. Um abraço a todos. Oi, meu nome é Camila e hoje eu vim contar para vocês um pouquinho da minha experiência com o Lucas Silva. Já tenho experiência no mercado financeiro há mais de 10 anos, né? Trabalho numa instituição, tenho CPA 10, CPA 20 e sempre tive vontade de fazer o CEA. Fiz curso presencial, estudei por conta, mas não me sentia apta para fazer a prova. Então, decidi na minha licença maternidade comprar o curso do Lucas. Confesso que não consegui me dedicar como eu gostaria, né? Eu estudava no período que a minha filha dormia, que era em torno de 40 minutos por dia. E então ainda não me senti preparada para fazer a prova. Depois de alguns meses, quando minha filha já estava um pouco maior e eu adequada à minha nova rotina, decidi então retomar os estudos, pedi para o Lucas, o estagiário, renovarem meu curso e prontamente eles fizeram, né? Expliquei a minha situação e refiz todo o curso, fiz os simulados, me dediquei bastante, acordava às 5 horas da manhã para estudar, às vezes ia dormir tarde, deixei de ver filme que eu queria, deixei de estar com a minha filha em alguns momentos, mas na minha cabeça eu sempre pensava, é por pouco tempo. E quando a gente faz a prova e lá no final aparece mais de 70%, é uma sensação maravilhosa, é a sensação de dever cumprido, é a sensação de que valeu a pena o esforço e é muito gratificante. Então eu só tenho a agradecer e estou bem feliz, bem orgulhosa de mim e já pensando na próxima, tá bom? Beijo, tchau, tchau! Olá pessoal, boa tarde, me chamo Gabriel, eu estou aqui para contar um pouco sobre a minha experiência como aluno do professor Lucas Silva. Bom, já fiz aí 2 cursinhos com ele, estou no 3º agora, fiz a prova da ANCORD, CPA 20, felizmente já foi aprovado nas duas, estou caminhando aí para o CEA. E, bom, o primeiro contato com o professor Lucas Silva veio de uma aula no YouTube. Eu já estava fazendo cursinho preparatório para ANCORD com outro professor, mas eu assistia aulas do Lucas no YouTube também para complementar. E infelizmente não tive sucesso da primeira tentativa da ANCORD e eu decidi fazer novamente um cursinho completo do Lucas e passei. E assim, eu acho que a linguagem que o Lucas traz para as aulas é realmente de fácil entendimento. Ele coloca coisas um pouco difíceis de assimilar torna isso um pouco mais leve, e os macetes também ajudam muito. As duas provas que eu fiz, da ANCORD e da CTA20, teve muitas questões que eu lembrava de alguns macetes, de algumas coisas, algumas brincadeiras que ele colocava na aula, e isso ajuda muito. E assim, no geral, a experiência fica mais leve, fica mais divertida. São provas difíceis, são conteúdos que não são muito fáceis, mas realmente isso ajuda muito, a forma como ele traz nas aulas. Então estou aí caminhando para o CEA, espero estar fazendo um novo contato aí com vocês como especialista de investimentos. Salve, salve tubarões, sejam muito bem-vindos para mais uma super live. Fique à vontade, aproveite, estude e principalmente se divirta. Antes de mais nada, eu preciso dizer que eu estou muito feliz de ter você aqui comigo, porque quando eu comecei tudo isso, jamais imaginei que teria tantas pessoas junto comigo acreditando no superpoder que é o conhecimento. Um dia, eu apenas queria fazer alguns vídeos e ajudar pessoas a também mudarem de vida. Aliás, como aconteceu comigo. E esse movimento foi crescendo, foi se tornando muito maior. E se tornou um verdadeiro mar de tubarões, que não aceitam ser a média, que não aceitam ser comum. O que eu espero de você hoje nessa live é que venha com a decisão de não ser comum, de não ser a média, e que saiba que depende somente de você para construir seu próprio futuro. E essa atitude é a grande marca desse movimento de tubarões, que está tomando conta do mercado financeiro, que você faz parte a partir desse momento. Porque foi assim que nós já aprovamos milhares de alunos e alunas, transformando vidas e fazendo um mundo muito melhor. E aí, você está pronto? Eu vou repetir, você está pronto? Porque a partir de agora, começa a sua mudança de vida. E eu não aceito que você volte mais. É daqui até a sua aprovação. E eu vou dar tudo, eu disse tudo o que eu puder para que você chegue nesse objetivo. Então, bora começar? Bora mudar de vida? Só se for agora. Salve, salve, minha rapaziada! Sejam muito bem-vindos! Cá estamos mais uma vez para um super pré-prova, pré-prova de CEA. Olha só que loucura! Estamos nos aproximando do encontro de número 90. Eu tenho muito orgulho em dizer que foi nós que inventamos os pré-provas. Estamos chegando já na aula número 90, na 90ª edição dos pré-provas de CEA. Então, já vou começar diferente, já vou começar pedindo para você deixar um like nesse vídeo. Se você está no celular, é só fechar o chat e deixar o like. Se está no computador, deixa o joinha, custa R$0. O estagiário fica feliz da vida e assim a gente sabe que você está curtindo, está gostando dos nossos pré-provas. Vamos lembrar que um pré-prova, ele é criado a partir das últimas impressões das provas, dos alunos que foram lá, fizeram a prova, tiveram dificuldade nesse ou naquele assunto, nós paramos, criamos um pré-prova especialmente para vocês, tudo bem? Importante lembrar também, se você tiver qualquer dúvida, chame o estagiário nesse WhatsApp aqui, só chama ele lá. Tem também aulas nossas em áudio no Spotify, no Deezer e todas as outras plataformas de áudio, basta você procurar por Professor Lucas Silva, tudo bem? Tem também este canal aqui, eu acabei de pedir para você deixar um like, e também já peço para você se inscrever nesse canal, se inscrever, porque assim, olha só como é bacana. Ao se inscrever, você se ativar a notificação, você é avisado sempre que tem aula nova por aqui, e também você pode comentar aqui embaixo de mim. Eu sempre leio quem está ao vivo comigo, quem está nas minhas aulas, nome por nome, porque eu sei quem está acompanhando junto conosco, tudo bem? E também tem lá no Instagram, @professorLucasSilva, conteúdos diários para a sua certificação, beleza? Antes de começar, eu quero pedir para você compartilhar esse vídeo. Pega esse vídeo aqui, tem uma setinha de compartilhar, manda lá no grupo da sua agência, no grupo da corretora, no grupo da financeira, manda para todo mundo para a gente fazer uma super aula aqui juntos, beleza? Um outro aviso bem importante é que eu disponibilizo sempre em PDF lá no meu canal do Telegram. Hoje eu mandei pela manhã ainda o PDF dessas questões. A grande ideia é que você imprima ou baixe o arquivo e resolva lentamente para vir aqui e depois descobrir qual que é efetivamente a resposta para a gente debater juntos. Beleza, galera? Vamos começar então nesse... Ah, importante, né? O estagiário vai jogar o link do Telegram aí para você em seguidinha, tá? Para a gente começar, começa com uma questão aí que caiu na semana passada na sua prova do CEA. Ele falando o seguinte, olha só. O estagiário leu em um jornal a seguinte notícia. A dívida líquida do setor público do Brasil se manteve 57% do PIB. Sobre o conceito de dívida líquida, analise as afirmações abaixo. Bom, vamos lá, né? Vamos pensar aqui juntos, tá? Deixa eu pegar aqui uma folha em branco, ou preto, melhor dizendo, que eu gosto de tudo aqui. Beleza, olha só. O que é algo bruto, né? Algo bruto é algo que não teve os descontos. Por exemplo, nossa, eu ganho bruto R$1.000. Aí vai ter eventualmente os descontos. Sei lá, vamos supor que tem de descontos aqui R$200. Eu vou chegar no meu salário líquido. Ou seja, um valor líquido é um valor que teve os devidos descontos. Sei lá, R$800 aqui, por exemplo, tá? Então, o valor líquido, ele tem os descontos. Então, na prática, o que é a dívida? Dívida bruta. O que é dívida bruta? É o valor total da dívida, valor total emitido da dívida. Então, se pega o valor total da dívida e fala assim, nossa, a dívida bruta do Brasil hoje é, sei lá, 400 bilhões. Ah, 400, ok? Só que você concorda que você também tem recebíveis, você também tem valores a receber. Então, quando você desconta os créditos futuros, né, que são valores recebíveis, você chega na sua dívida líquida. Ou seja, o que eu devo menos o que eu tenho a receber. Eu devo R$1.000 para você, essa é a minha dívida bruta. Só que eu tenho um salário a receber de 300. Portanto, a minha dívida líquida é 700. Essa é a grande ideia, ok? Do conceito de dívida líquida. Então, aqui a prova veio perguntando o seguinte, vamos lá. Sobre o conceito de dívida líquida. Abrange o total de débitos de responsabilidade do governo. O governo seria União, Estados, municípios, etc. Tudo bem? Total de débitos. Não, o total de débitos é a dívida bruta, que nem eu falei antes. Soma total da dívida. Então, aqui seria a dívida bruta, tá fora. Corresponde ao endividamento líquido dos governos. Perfeito, né? Endividamento líquido, ou seja, dívida menos recebíveis. Dívida menos créditos, valor líquido que eu devo, perfeito. Um aumento da dívida líquida é positivo para a política fiscal. E aqui é justamente ao contrário. Quando eu aumento dívida líquida, eu estou devendo mais dinheiro. Cada vez eu devo mais. Aumento da dívida nunca é positivo para a política fiscal. Se busca, inclusive, ao contrário, quando os países têm políticas fiscais em direção a reduzir dívida bruta, em direção a, também, logicamente, reduzir dívida líquida, tá bom? Então, um aumento, ele é negativo para uma política fiscal, porque o país está devendo mais. Quanto mais o país deve, mais endividado ele está. Quanto mais endividado ele está, mais o país tem que pagar de juros, porque ele está mais endividado. Então, na prática, letra C de casa é a resposta para você. Bora? Bora! Vamos lá. Número 2. Questão de heurística caiu aí mais ou menos uns 10 dias, mas em torno disso, tá bom? Um aluno me trouxe aí, demorou um pouquinho para me trazer, não que ele traga questões, né? Mas o aluno, pô, tive dificuldade assim, assado, e a partir disso eu tenho a responsabilidade de criar uma questão. O estagiário, que é acionista da empresa Shark Energy, acabou de ver na televisão que a empresa Shark Energy não adotou, nos últimos 12 meses, o modelo de gestão de baixo custo que havia prometido aos acionistas. Então ele falou assim, olha, eu vou adotar um modelo de low cost, de baixo custo aqui na minha gestão da minha empresa. Mas a empresa não fez isso. Quando a empresa promete algo para os seus acionistas, mas ela não cumpre esse algo, os acionistas começam a falar assim, pô, eu não quero ser sócio dessa empresa. Pô, eu não quero estar posicionado nessa empresa. E começam a vender as suas posições, vender as suas ações, vender os seus ativos dessa empresa. Quando tem muita força vendedora, que chama disso, ou seja, uma força de pessoas vendendo, por que tem uma força vendedora? Porque a empresa não está cumprindo com aquilo que prometeu. Nossa, Lucas, mas aí não acontece nada? Acontece, os caras querem vender sua participação. Não quero mais ser seu sócio, ser mentiroso. Muita gente vendendo, posição forte de venda, cai o preço da ação. Porque muita gente vendendo, o preço da ação tende a cair. Foi isso que aconteceu. Isso ocasionou uma queda de 30% no preço das ações da companhia. O estagiário então comenta com um amigo: eu não tive esse prejuízo, pois não vendi as minhas ações. Ou seja, a ação valia R$10, caiu para R$7, queda de 30%, mas o estagiário, ele manteve essa ação. Manteve. Se ele manteve, ele fala assim: não, calma que vai voltar, eu não tive esse prejuízo, eu estou com dificuldade de admitir que eu perdi. Eu estou com dificuldade de admitir que eu tive perda. Eu estou com aversão à perda. O cara, quando tem aversão à perda, ele mantém posições perdedoras e se desfaz rapidamente de posições vencedoras. Ok? Porque ele tem medo que dê errado. Tá bom? Não é representatividade. Representatividade é quando eu, há muito tempo, compro essa ação, desde que eu me conheço por gente, culturalmente. Não é disponibilidade, você pode até falar: Lucas, tá aqui, acabou de vir na televisão. Na verdade é o seguinte, ele viu a notícia que a empresa tinha caído. Disponibilidade seria, se ao ver a notícia, ele vende. Seja afetado por fatores recentes, isso seria disponibilidade. Excesso de confiança é quando eu acho que sei mais que o mercado, eu tenho excesso de confiança, excesso de transações, tenho custo alto de corretagem, inclusive, não é o caso. Portanto, letra D de dado é a resposta para você. Como eu sempre digo para vocês, eu tô aqui não para dar gabarito, né? Eu tô aqui para explicar no detalhe cada uma das questões para vocês. Bora? Bora! Questãozinha boa essa aqui, hein? Gosto dessa aqui. O estagiário desse resolveu comprar um carro no valor de R$60 mil e precisou resgatar 10 mil do seu plano PGBL e 5 mil de um VGBL. Ambos com 11 anos de aplicação. Ao verificar, faltou um ponto ali, né? Ao verificar o estado da sua conta, o valor creditado do PGBL foi 9 mil e o VGBL 4.700. O lucro no VGBL foi 2 mil. Então, qual é o regime de tributação de cada um dos dois caras? Vamos por partes, olha só. Lembra? PGBL tributa sobre o valor total, é mais fácil, né? E VGBL tributa somente sobre os juros. Então, PGBL tributa sobre o total resgatado e VGBL sobre os juros. Vamos lembrar também que, como eu fiquei 11 anos, se for na regressiva, já é 10%. Ok? Porque eu fiquei mais de 10 anos, então na regressiva já é 10%. Se for na progressiva, não interessa o tempo, não interessa se 11 anos. É sempre 15% na fonte. O restante eu faço na minha declaração anual do ajuste de imposto de renda, dependente do prazo. Beleza, maravilha, legal. Então vamos lá, tá? Lembrando, né, estagiário, joga aí pra galera o link do nosso emulador da HP. Vamos pegar primeiro o PGBL. Pega aqui. O PGBL, tá bom? Ele fez... Qual fez isso aqui? PGBL. Ele fez... Vou botar de preto. PGBL, tá bom? Ele fez um resgate de, quanto é que foi PGBL? 5 mil. 5 mil, beleza? Beleza. E entrou líquido na conta dele, quanto? 9 mil. Não, 10 mil foi PGBL, né? 10 mil foi PGBL. Lucas, atenção, Lucas. 10 mil. Entrou líquido, 9 mil. Bom, aqui tá muito claro, né? 10 mil, enter. 10% menos, dá os 9 mil. É os 10% da regressiva. Então tá muito claro que é regressiva. Se fosse a progressiva, seria 10 mil. 15% menos, daria 8.500. Então é regressiva, lógico. Beleza? Beleza. Vamos ver aqui. Ops. Viajei aqui. Vamos ver aqui num VGBL. No VGBL. No VGBL, foi quanto de resgate? Foi agora sim, 5 mil. E recebeu quanto líquido? 4.700. Tá bom? Então, vamos pegar aqui. Cadê meu HP? Agora sim. Então, o que acontece? Vamos supor que eu tivesse imaginado, né, que fosse a regressiva. Vamos lembrar que no VGBL, o que importa para o imposto de renda, nesse caso aqui, é os juros, porque é o VGBL, ou seja, o que importa para o IR é os 2 mil. Lembra que ele teve 2 mil de rentabilidade. Então, na prática, que é um VGBL. Então, na prática, o que acontece é o seguinte, tá? Se fosse... Deixa eu apagar aqui os pontinhos que ficam em cima. Agora sim. Se fosse na progressiva, se fosse na regressiva, perdão, 2 mil, enter, 10%. Seria R$200 de imposto de renda. Como eu resgatei 5 mil, menos 200 daria 4.800. Ó, não é a regressiva. Portanto, tem que ser a progressiva. 2 mil, 15%. Tá aqui, R$300. Né? R$300 sobre 5 mil, dá os 4.700. Então, por que que não é a regressiva nesse VGBL? Porque o que importa para a VGBL são os juros. Diferente do PGBL, que é sobre total. Tá bom? Então, na prática, o que acontece é o seguinte. Eu vou ter a regressiva para o PGBL e a progressiva para o VGBL. Foi 15% dos 2 mil, que é os juros. E foi 10% dos 10 mil, que é o valor total no PGBL. Tá bom? A de amor, portanto. Bora lá, número 4. O estagiário possui um filho chamado Baby Shark. Baby Shark, tchá, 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 baby. Tem aquela musiquinha. Seu único herdeiro. Em março de 2020... o estagiário fez um aporte único na Previdência PGBL, com tabela regressiva, no valor de 1 milhão. 5 anos depois, ele faleceu, deixando toda a Previdência para o Baby Shark. Já tinha 4 anos nesse momento. Baby Shark, ao completar 18 anos, decide transformar um PGBL em renda. Vamos lembrar que esse PGBL estava na tabela regressiva. Regressiva. Vamos lembrar também que é mais de 10 anos, porque pô, o cara tinha feito em março de 2020, depois lá o cara recebeu com 5 anos, foi até os 18, seja, muito mais que 10 anos. Ou seja, a gente está falando de 10% já de imposto de renda. Como é o PGBL, né, que ele transformou em renda, esse PGBL tributa sobre o valor total. Tá? PGBL sobre total. Portanto, vamos lá. Eu tenho que pegar a renda, que é de 1.500, e tirar o imposto de renda. Vamos lá. 1.500, enter, 10% menos. 1.350, portanto, é o valor que vai ficar líquido. Ah, Lucas, mas não é isento. Não, não é isento, porque vai ter a tributação lá de quem está recebendo esse valor. Como é regressiva, não tem mais como mudar, porque é uma tributação definitiva, tá bom? Então, 4D de dado é a resposta para você. Bora! Bora! Vamos lá. Número 5. O estagiário... Essa aqui tem uma pegadinha monstro. Essa aqui tem uma pegadinha muito legal. Vamos ver se eu vou pegar algum ratão aqui. O estagiário tem 60 anos e é conhecido, na sua cidade como Homem Shark Legacy. Isso porque, desde os 18 anos, investe nessa empresa SRKL3. Todos os meses! Ou seja, a cultura dele é investir nessa empresa. Seu retorno sobre o ativo foi de 3.000% desde o seu primeiro aporte. Acabou se tornando um costume e cultura. Isso porque o estagiário não se importava mais com a cotação das ações. No entanto, já faziam 3 anos que a Shark Legacy, que era a empresa que ele comprava, vinha sofrendo com diversos problemas contábeis. Uma questão muito linda essa aqui. Até que em 2023, suas ações tiveram a maior queda da história. Foram 33% apenas no dia. O estagiário não vendeu nem sequer um papel da SRK KL3. Eu sei, Lucas. Manteve posições perdedoras. Aversão à perda. Calma. Leia o que a questão está pedindo. Veja o que a questão quer que você saiba. Não se atire, não seja afobado. Não queira sair beijando a menina, o corpinho, se você nem perguntou o seu nome. Você não pode... Calma. E aí, tudo bem? Qual é o seu nome? Tá fazendo o que por aqui? Como é que você tá? Depois você dá um beijinho no corpinho. Então, olha que a pergunta perguntou, tá? Qual foi a heurística apresentada pelo estagiário em comprar todos esses meses? Ele não quer saber a heurística de ele ter mantido o papel. Ele quer saber a heurística que fez o estagiário comprar por tantos anos, tantos meses, essa ação. E quando, eu sempre conto pra vocês, eu compro Heineken desde que eu me conheço por gente, desde que eu comecei a beber com 13 anos. Nossa, 13 anos? Sim, não lembro. Mas enfim, isso é cultural. Isso é costume, isso me representa muito. Então, quando eu culturalmente compro um ativo, quando eu costumeiramente compro um ativo, é representatividade. Nossa, Lucas, mas ele manteve posição vereadora? Sim, tem aversão à perda aí, eu concordo. Mas a questão perguntou qual a heurística que fez ele comprar todos os meses. E não a heurística que fez ele manter esse papel na sua carteira. Tá bom? Então, não é excesso de confiança, porque não tem nada a ver com isso. Não é ancoragem, ancoragem seria, só compro se voltar em tal patamar de preço. E a aversão à perda se mostrou nesse exemplo, tudo bem? Mas a questão quer saber por uma outra ótica, por um outro framing, tá bom? Portanto, ser de casa. E aí, alguém caiu nessa aí? Comenta aqui embaixo, quero saber. Alguém caiu nessa aí? Se alguém caiu, já me fala que eu quero saber. Quero saber quem caiu nessa aí. Quero saber, tá bom? Falando em cair nessa aí, eu quero que você não deixe o estagiário cair, né, na armadilha de não ter o seu like. Olha só, galera, falando bem sério agora, tá? Bem sério. Já são quase 90 pré-provas. 90 noites que nós paramos aqui para entregar conteúdo como nunca antes visto na história desse país. A gente merece um like, né? Deixa um like aí, se tá no celular é só fechar o chat e deixar o like. Se você tá no computador, deixa o joinha, custa R$0, tudo bem? Preciso te lembrar também, não sei se o estagiário já mandou ou não, mas você pode ter acesso ao PDF dessas questões através do canal do Telegram. Lá no canal do Telegram, eu sempre envio, somente para o Telegram, o PDF das questões para você treinar. Então, estagiário, joga o link do canal do Telegram, por favor, para que a galera tenha acesso para treinar as questões. Beleza, rapaziada? Então, o estagiário jogou aí, ganhou o seu like e tamo junto, tá bom? Bora! Vamos lá! Essa aqui, hein? Também tem um pega-ratão. Também tem pega-ratãozinho. Vamos ver quantos eu peguei, tá? O estagiário realizou uma aplicação de fundo renda fixa, Shark Pro, e obteve uma rentabilidade real líquida de 10% no período. E no mesmo intervalo de tempo, o IPCA foi de 12%. Caramba, eu sei. Rendeu 10%. A inflação foi 12%, perdeu dinheiro. A inflação foi maior. Calma, vamos para alguns conceitos importantes aqui. Deixa eu pegar aqui uma folha em branco, jogar pro cantinho aqui. Ah, não tanto, né? Aqui. Eu adoro usar esse quadro aqui para conversar com vocês, tá? Vamos lá, tá? O que que é rentabilidade nominal? É quanto que nominalmente rendeu, tá? Por exemplo, 20%. Desses 20%, eu tenho que descontar a inflação, porque desses meus 20%, né? Não é tudo ganho de verdade. Um pedaço a inflação me come, porque quando eu ganho dinheiro num fundo, esse dinheiro serve para comprar coisas. E as coisas também subiram de preço. Então, come um pedaço do meu ganho. Então, vamos supor que a inflação tenha sido de 7%. Portanto, o meu ganho real, o meu ganho de verdade, é mais ou menos uns 13% aqui, tá? Mais ou menos, vou colocar aqui, tá? É um pouquinho menos que 12%, um pouquinho menos de 13%. Tem forma de Fischer, né? É 1,20 dividido por 1,07, tá? Então, mais ou menos 13%. O que é essa rentabilidade real? Rentabilidade real é quanto que eu ganhei depois da inflação, que é realmente o que interessa. Beleza? Beleza. E olha o que a questão me trouxe. Olha, pega a ratão da questão que tentou confundir vocês. A própria questão me trouxe rentabilidade real. Ou seja, esses 10% aqui já é depois de ter pago a inflação. Ou seja, se é real, é que eu já descontei a inflação e cheguei mesmo depois da inflação em 10%. Ou seja, eu rendi mais ou menos ali uns 22, 23%. Menos os 12, dá os 10. Né? Essa é a ideia. Ok? Então, falou em rentabilidade real, eu já tirei a inflação. Falou em rentabilidade real, já é meu ganho depois da inflação. Então, se eu tive a rentabilidade real de 10%, é que depois da inflação eu ainda ganhei 10%. Ah, Lucas, mas aquela palavra líquida. Líquida quer dizer que, além de gerar inflação, eu também está líquida de imposto. Ou seja, já é a última linha de fato. Porque às vezes eu posso, na rentabilidade real tá ganhando dinheiro, aí o imposto me come um pedacinho, eu posso ser que não esteja acima da inflação. Mas a rentabilidade real é depois da inflação. Real líquida é melhor ainda, porque eu já paguei imposto. Tá? Então, sim, eu tive ganho real no período. Olha como era fácil a questão. Só que você podia se confundir efetivamente, tudo bem? Então, rentabilidade real já está descontada a inflação. Perdeu seu poder de compra? Não, porque eu tive rentabilidade real positiva. Tá bom? O IPCA não interfere na rentabilidade real? Mentira, porque o IPCA nominal menos IPCA é a real, tá? Só a rentabilidade real foi de 22? Não, a rentabilidade real, tá bem claro aqui, foi de 10%, tá bom? Portanto, há de amor para você fazer um coração aí com muito amor, tá bom? Bora, artilheiro, bora! Número 7, vamos lá. O estagiário está começando a investir em fundos imobiliários, beleza? Algumas dúvidas ainda estão presentes. 1. Fundos imobiliários, possuem o administrador como responsável pelo imposto de renda. Fundos, em geral, quem recolhe imposto de renda é o administrador. Mas os fundos fechados, tá? Fundo imobiliário é um fundo fechado, onde você negocia a cota dele na bolsa, né? Porque você pega assim... É um fundo fechado, você não pode pedir resgate. Você tem que vender para um amiguinho no secundário. Então, como é que você vende para um amiguinho no mercado secundário? Na bolsa de valores. Não tem nada a ver com... Ah, não quer dizer que é ação? Não. Ela é negociada como se fosse uma ação. Nesses casos, quem recolhe o imposto de renda é o próprio investidor através de DARF até o último dia útil do mês subsequente. Então, não é o administrador que vai recolher, é o próprio investidor. 2. Os dividendos são obrigatoriamente isentos. Sim, os dividendos são isentos. Primeiro, tem que ser pessoa física. Segundo, tem que ser de um fundo negociado no mercado de balcão. Balcão ou bolsa. Ok? Não pode, tem que ter pelo menos, melhor dizendo, 50 cotistas. Ok? E o cotista não pode deter mais de 10% do total das cotas. Então essas são as regras. Tem que ser pessoa física, tem que se negociar no mercado de balcão ou bolsa, tem que ter pelo menos 50 cotistas, tem que ter uma galerinha mínima ali, e o cotista que vai receber essa isenção dos dividendos do fundo imobiliário não pode ter mais que 10% total das cotas. Então, regra número 1, regra número 2 e regra número 3. Ops, ficou feio aqui. E regra número 3. Lembrando que é somente para pessoa física, tá bom? Então, a 1 já tinha dado como errado. A 2 também, que não é obrigatoriamente isento. E a 3 está correta. O imposto de renda é 20% em cima do ganho de capital. Lucas, mas não é isento. Não. Qualquer investidor que invista em fundo imobiliário, o dividendo pode ser isento. Respeitou aquelas 3 regras, é pessoa física, beleza. Mas o ganho de capital, ou seja, comprei a cota por 10. A hora de vender, vendi por 15... Esses R$5 de ganho de capital é ganho de capital, ou seja, ganhei capital, além dos dividendos. Esse ganho de capital é tributado à alíquota única de 20%. Por isso que somente a 3 está correto para você. Bora! Bora! Número 8. O estagiário está querendo se proteger contra a alta da inflação. Para isso, deveria investir em quais ativos? Vamos lá, né, galera? Vamos aqui. Eu já cansei de explicar isso para vocês, mas vamos de novo, para a gente explicar tudo no detalhe, né? Não tem problema. Nós estamos aqui para explicar 30 vezes se for preciso. Olha só, sempre que eu quero me proteger de algo, proteção de algo, também pode aparecer a palavra hedge para você, tá? Olha, busco proteção, busco hedge. Você tem que se aliar àquilo. Eu tenho que comprar aquilo. Então, assim, olha, se eu não posso lutar contra o meu inimigo, que eu me junte a ele. Então, eu tenho que ficar indexado àquilo. Indexado ao medo. Estou com medo de inflação? Você tem que me indexar à inflação. Estou com medo de dólar? Você tem que me indexar ao dólar. Ou seja, tem que me dar algo que pague dólar. Tem que me dar algo que pague inflação. Por quê? Por exemplo, assim, tá? Eu expliquei meio que de uma forma romântica, deixa eu explicar tecnicamente agora. Vamos pensar numa NTNB. Uma NTNB, tá? Título Público Federal. Então, vamos supor que nesse momento estejamos emitindo NTNB a 6% mais IPCA, tá? A NTNB sempre é isso. Ela paga uma taxa pré-fixada, 6%, 4%, 5%, mais a parte variável da inflação, de todo o IPCA. Então, lembra que você está com medo de inflação. Então, vamos supor que em um determinado momento a inflação deu 90%. Ai, me ferrei! Não! Porque você vai ganhar 6% mais 90%. Conseguiu entender? Então, na prática, eu te indexei a inflação. Então, eu estou te protegendo, você vai ganhar toda a inflação. Então, se você tem medo da inflação, você tem que eu tenho que te dar a inflação. Porque assim, se a inflação turbinou, eu turbino junto. Essa é a grande ideia. Então, sempre que eu tiver com medo de algo, você tem que me dar esse algo. Tá bom? Então, vamos lá. Quais são os títulos que me dão inflação? NTNB e NTNB principal. Ambas pagam uma taxa mais IPCA. A diferença é que a NTNB principal não tem cupom, paga principal, mas paga juros, mas principal só no final, lembra que rima, né? Ele fala isso na prova. E a NTNB paga cupom. A LFT não protege e a LTN não protege. Por quê? Pensa na LTN. Ah, emitindo a 13 hoje, 14 hoje. Tá protegendo contra a inflação? Tá, Lucas, tá acima da inflação. Mas se a inflação for 80, ela protege? Não. A LFT, 13,75. Se a inflação for 80, protege? Ah, Lucas, mas vai subir a taxa. Depois da inflação, pode até ser que suba. Mas não é garantia que vai subir e nem é garantia de proteção. Tá bom? Então, os títulos públicos, NTNB, NTNB principal, ou qualquer título indexado à inflação, que tem sim títulos privados que pagam inflação. Beleza, rapaziada? Com isso, finalizamos por aqui. Deixa eu finalizar com esse recado para te lembrar. Você é sua maior empresa. Nessa empresa, o que você tem feito por você? Você trabalha todos os dias por alguém. 9, 10 horas por alguém. Você não falta o seu trabalho. Mas olha que louco. Você falta com você mesmo. Você mata o seu trabalho quando você não evolui uma semana, quando você não estuda uma semana. O que você está fazendo na sua vida? Você não investe em você. Quanto tempo faz que você não compra um curso para você? Quanto tempo você não investe em você mesmo? O que você está fazendo na sua vida? Você é a sua maior empresa. Quanto melhor você afiar esse machado, mais você vende, mais você performa, mais dinheiro você ganha. Simples assim. Então, papai do céu abençoe vocês e a família de vocês. Muito obrigado. 89 pré-provas. Isso é histórico. Nunca houve tanta entrega quanto a gente entregou por aqui. Tchau. Beijo. Fui. Valeu.